Bora ver onde que meu amorzinho tá. Tô aqui cuidando aqui do nosso jardim. E aí, galera, tudo bem com vocês? Pra onde você gosta, hein, amor? Oh, graças a Deus, tô no céu. Aproveitar aqui, galera, ó. Plantar minhas plantas. Deixar já no jeito. A gente veio aqui pra lavar a casa, entendeu, galera? Mas eu vou já aproveitando, deixando em ordem pra na sexta-feira a gente chegar mais tranquilo, né? Olha, esse coqueiro não pode ficar no sol. Deixei ele prontinho, vou plantar esse aqui também. Mostra aqui. Aqui tem terra, aqui tem lugar para pôr minhas plantas. Mostra para eles ali, amor. As plantinhas, onde eu pus. Tô arrumando, vai ficar mais bonito ainda. Deus quiser. Vem, galera. Olha aqui, ó. Plantei essa aqui, ó. Ó, galera, ficou bonitinha. Aqui, galera, ó. Aqui eu vou encher de suculenta. Quando tiver pronto, eu vou mostrar pra vocês. Mostra pra eles aqui, amor. O nosso rabo de macaco. Ó, rabo de macaco, galera. Rabo de macaco e rabo de gato. Olha que lindo. Vamos lá, galera, ver o nosso jardim como está. Olha, galera, o capricho. Olha isso aqui, galera. É tudo que eu amo, galera. Tudo. Plantas. Olha, essas aqui pus no alto. Uma mais linda que a outra, né, galera? Depois vai ter florzinha para mostrar para vocês. Rosa. Olha isso aqui, galera. Coloquei umas pedrinhas, ó. Que maravilha. Agora sim, elas juntinhas, elas ficam melhor, né, galera? Ó, uma coisa eu vou mostrar para vocês, galera. Olha o meu pé de coqueiro que pus aqui. Uma coisa eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Isso aqui foi a dona da casa que deixou. Eu aproveitei e pus minhas plantinhas. Não ficou lindo, galera? Olha. Uma mais linda do que a outra. Ai, meu Deus, tô amando demais. Falei com meu marido, a melhor parte daqui dessa casa é isso aqui, esse jardim que eu fiz. Que beleza da natureza. Isso que é bela. Vamos ali comigo, galera. Ali tem mais coisa. Meu marido, eu acho que ele tá limpando um lugarzinho aqui pra me fazer horta, né, amor? Olha, galera, aqui eu vou plantar cebolinha, couve, né, amor? Salsinha. Tem esse hortelã aqui que a dona da casa deixou, vou pôr lá na hortinha. A gente vai pegar os tijolinhos e pôr ao redor, né, amor? Olha aqui também, galera. Aqui eu dei um caprichinho. Ó, organizei as bagunças de casa que todo mundo tem, né? Meu Deus, eu tô amando demais, gente. Olha aqui, galera, eu vou mostrar mais plantinhas que eu plantei. Deu uma reforma nas minhas plantas, né? Vendo? Não ficou maravilha, galera? Merecemos ou não merecemos um like? Umas curtidas? Uns compartilhamentos, né, amor? E não se esqueça de assistir até o final. E vamos ficar por aqui, galera, porque tem muita coisa para fazer. Na real, a gente veio aqui mais para lavar a casa, né, amor? E um ótimo domingão abençoado por Deus para todos vocês, minha galerinha. E tchau, obrigada. Fica todos com Deus.